Rapaziada, o que aconteceu nesse vídeo, o que está acontecendo, porque a saga ainda não acabou, tem um último passo e talvez o mais importante, enfim. Tudo isso que vocês irão assistir é literalmente surreal. Eu estava assistindo meu vídeo de 5 anos atrás, onde eu consegui a minha primeira faca no CSGO. De lá pra cá, vocês sabem o que aconteceu. Mas a primeira faca é muito simbólica. No caso, foi uma Huntsman Case Hardened. Assistindo o vídeo, eu pausei, parei, pensei, cara, onde será que essa faca está? Só que encontrá-la não seria uma tarefa tão fácil. Na época que eu gravei o vídeo, em dezembro de 2016, eu não manjava nada de skins. Então, simplesmente, eu ganhei uma faca em um site, retirei, e as únicas informações que eu tenho com esse vídeo... Primeiro, a faca é minimal wear. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. Utilizando o cupom DOG nesse mês de agosto, você concorre a nada mais, nada menos que uma Alp Medusa de 10 mil reais. Além disso, nos próximos dias, eu estarei revelando 3 facas extremamente raras, 3 facas high tier, que serão enviadas para 3 usuários diferentes que utilizaram o cupom DOG. Então use o cupom, preenche o formulário, ambos links na descrição. No Insane.gg, o que você precisa é de calma e sabedoria para multiplicar as skins do seu inventário. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO337, para mais depósitos, o cupom DOG, 100% e 30% de bônus, respectivamente. E esse mês o sorteio é bizarro. 10 flips Doppler para 10 pessoas diferentes. Insane.gg, link na descrição, formulário também. Só que aí, ok, isso não ajuda em nada, visto que existem milhares no mundo todo de facas do caçador aquecimento de aço minimal wear. A outra informação que eu tinha, e a mais importante, é uma print dela dentro do jogo, mais precisamente do playside. Com isso, eu pelo menos tinha informação do seu pattern, mas apenas de como é o pattern. O problema é, cada pattern é definido por um número, e uma Huntsman Case Hardened possui pelo menos 1000 patterns diferentes. Como que eu iria saber exatamente qual esse pattern, qual número? Eu achei um vídeo que mostra em 2 minutos todos os patterns de Huntsman do mundo. O problema, olha a velocidade disso. Assim, com certeza iria passar despercebido e aqui também não numerava. Então mesmo que eu achasse, eu não iria saber o número do pattern. E pra quem não entende, eu descobrindo o número do pattern, eu consigo literalmente pesquisar todas as Huntsman com aquele pattern no mundo. E aí fica mais fácil de eu descobrir onde está a minha primeira faca da história do CSGO, aquela de anos atrás. Chamei 3 amigos, Paulinho, Felipeira e Filipão. E eu descobri que o jeito mais fácil da gente descobrir qual é o número do pattern seria verificando um por um. Então a gente entrou em um servidor privado, onde através de um plugin a gente consegue ver todos os patterns. E aí, resumindo, o Paulinho viu Huntsman por Huntsman, do pattern 1 ao pattern 250. Eu, do pattern 250 ao pattern 500. O Filipão, do pattern 501 ao pattern 750. E o Felipeira, do pattern 750 ao 1000. Um por um. Óbvio que isso daria um trabalhão. Mas por sorte, não demorou tanto. E pra ajudar, eu fiz até uma competição no Twitter. Eu disse que o primeiro que achasse o pattern, eu daria uma faca. A questão é que eu fui o primeiro a achar o pattern. Ah, mas esse bagulho aqui também é foda, hein, mano. Quem fala que tá próximo, mas não tem nada a ver uma com a outra, não. Yeah. Então, percebeu? Isso que eu vou fazer. I found a love. Caraca, pior que eu acho que eu achei. Achou. Tô falando sério. Tô falando sério. Achou. Tá bom, Vian. Tô falando sério, caralho. Eu achei. Eu achei. Eu achei. Eu achei. Achei mesmo, 282. O cara é foda, patroa. Bem, pattern foi descoberto. 288. Fui no site csgofloat.com, pesquisei por Huntsman aquecimento de aço com pattern 288 e eu descobri que existem 6 no mundo. Por algum motivo, na hora, eu achava que a minha era uma well-worn e não minimal wear. E aí eu vi que tinham 2 well-worn no mundo, uma na Alemanha, outra em um inventário que parece um inventário de um bot. No inventário do alemão, eu simplesmente não achei a Huntsman. Muito provavelmente, ele está escondendo em uma daquelas caixas de armazenamento. A do bot, eu entrei em outro site, que é o CSGO Exchange, coloquei o inventário dele, achei a skin, verifiquei o histórico
histórico de pessoas que tiveram aquela skin e eu percebi que, bem, eu não era o dono. Então, né, logo, a minha estreia no inventário do alemão. Adicionei o alemão, porque a única possibilidade é da skin estar escondida ali em uma caixa de armazenamento. Só que não, depois eu descobri que, na real, a minha faca não era o Warn, e sim Minimal Wear. Temos um problema. Qual que é a vantagem? Existe apenas uma Huntsman aquecimento de aço de Pattern 288 Minimal Wear no mundo. E ela está no inventário desse cara, o Danny Buffco Cuquerino. Bem, eu mandei solicitação de amizade. Temos um problema. A última vez que ele mexeu na Steam foi há 835 dias. Mais de 2 anos. A vantagem é que ele disponibiliza aqui seu Instagram. E eu vou atrás. Bem, a conta é privada. Vamos torcer para ele aceitar a solicitação. E torcer também para essa conta simplesmente não ter nenhuma restrição. Um trade ban ou algo do tipo. Mas é isso, conseguindo ou não a faca de volta, o importante é que descobrimos onde ela está. E, guys, isso faz parte não da minha, mas sim da nossa história. Tudo bem, é uma Huntsman aquecimento de aço, mas é a nossa Huntsman aquecimento de aço. É a nossa primeira faca dessa história gigantesca. Se eu conseguir de volta pra mim, ok, ficarei muito feliz, mas se não conseguir, não tem problema. A chance de não conseguir, né, na verdade é bem maior. Tamo junto, valeu, eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337, né, lembrando 2 vídeos novos todos os dias. Até o próximo vídeo. Falou!